ground, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. E aí, seus lados, beleza? E hoje, galera, começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal do Roda Hornet. Rapaziada, mano, é o seguinte. Hoje, mano, vamos soltar uma pipona com meus amigos, tá ligado? O vídeo não tem muito o que fazer. É relo na certa, tá ligado? Tá faltando eu. Opa, o fio ali. Ai, meu Deus do céu, vai arrebentar a linha. Minha chilena vai cortar a minha própria linha. Rapaziada, hoje é o seguinte. Eu tô com a pipa laranja, o James tá com a pipa rosa e o menino tá com a pipa azul bebê, tá ligado? Mano, todas as pipas já tá no alto. O Gui inventou de soltar lá de cima do telhado da casa do lago. E, velho, menino, eu vou cortar você, menino. E, velho, a gente vai fazer... Vamos fazer um timinho primeiro? A nossa equipe é do lado de fora, a gente é da rua de baixo. E o Gui e o Gabi são da casa, da rua de cima. É, aí a gente faz um time e corta ele. Aí depois que a gente cortar eles, a gente brinca entre nós, pode ser? Fechou? Pode ser? Mano, então é isso, rapaziada. Vamos tirar um relinho então. Mano, hoje o vai ser a raiz, não é, mano? Porque nós tá num condomínio aqui, mano, na quinta temporada da Casa do Lago. Só que, mano, aí, ó. Eu juro, aquela mulher ali, ou essa, ou qualquer outra casa. Nunca soltou uma pipa, mano. Nunca, tá ligado? Mano, na moral, nós soltava pipa na rua, na antiga, e agora eu tô soltando pipa no condomínio, você tá ligado, parceiro? Mano, por favor, vou cair lá na casa mulher. Mano, que ventão, velho. Nós vai cortar tudo demais, mano. Você pegou a dele já? Vou cortar também. É pequenininha, é molinha. Não. É só soltar a linha em cima. Mano, na moral, a pipinha do Gui é tão pequenininha, tão broxinha que na hora que ele vier, mano, vai vir e vai rasgar. Olha ali, olha ali. Desliga essa pipa aí, Jay. É, tá desligando, mano? Olha o fique lá do cavó. Olha lá. Egg, se lixa aí. Egg, irmão, vai. Vou deixar ele erguer. Bagaça aí que ele vai cortar. Tá vendo, né? Pipeiro. Nossa, eu fico bugando, viado, olhando sem controlar. O coronado, ele não tá entendendo nada. Fica dirigindo a pipa, como mano. Como que a pipa vai pra baixo? É como você mexe ela pra onde você quer, mano. Não entendo. Rapaziada, vamos esperar o Gui erguer. A gente vai ficar aqui, mano, bicando, tá? Dando retão e tudo mais. Tanto tempo que eu pipinha, mano. Desse jeitinho, com ventão. Normalmente eu solto pipa, mas eu tenho que ficar me matando pra erguer e tá sem vento. Mano, olha só que ventão gostoso. Tá, mano. Ó, se liga. A pipa desliga por todos os lados, mano. Que louco, mano. Nossa, na moral, velho. Mano, se liga, porque a gente vai fazer. Ó, rapaziada, aqui tá vindo. Mano, de cima do telhado. Ó lá. Manda a busca! Pode vir, filho. Vem, fi, manda a busca, molequinho de condomínio. Olha os dois, vai, mano. Olha aqui, as duas pretinhas contra as coloridas, vai. Mano, é agora. O moleque tá mandando ali, rapaziada, o moleque tá, mano, um bolando o outro. Cortei o Gui! Busca. Busca. Mano, cortei o Gui! Hello! Só toquei no Gui, foi igual a bosta! Chama a guiota lá, aquele bagação! Vai cortar lá, louco!
Busca, Léo, busca, Léo. Valeu! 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 Nosso time é foda! Nosso time é foda! Nossa! Mano, cortou, apareou! Repicou e o Juninho apareou de novo e repicou, mano! A nossa equipe é foda! Seu rabo, vai! Vem outro! Bagaço! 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 Os moleques da vila contra os moleques do condomínio, moleque! Tá ligado? Aí sim, Juninho! Quem cortou? Todo mundo cortou! Não, quem cortou? Eu cortei o Gui! Eu cortei o Gui! Tá louco? Quem primeiro? Os dois eram você, Gui? Nossa, o Gui perdeu duas pipas! Caralho, Gui! Isso é ruim, hein? Segura lá, né? Que eu fiz uma né? Tem muito vento aqui em cima, né? Só passei nessa pipa. Corta essa rosinha aí, ó. Ah, os caras estão muito longe. Se eu cortar aqui, vai ser bem nos dedos. É nos dedos mesmo, vai. Ô, Gui! Será que vai largar outro? Vocês largam outro? Senão não vai cortar entre nós aqui. Hã? Fechou! É, rapaziada, vamos esperar ele erguer, mano. Você já viu como nossa equipe é, velho? Um corta, outro pareia, nós, mano. É a gangue que tá aqui, mano. Condomínio, ali, ó. Olha lá. Mano, olha. Vê se não é condomínio. Olha, mano. Linha branca? Não. Você não tem dinheiro pra comprar chilena? Lá no alto não dá pra ver cor de linha. A sua mãe não deu dinheiro pra você comprar um pouquinho de chilena? Lá no alto não dá pra ver cor de linha. É, isso aí. Rapaziada, mano, o Gui desceu bravo demais. Vai pegar outra pipa. Mano, se o Gui ele colocar a pipa no alto, nós já derruba de novo. Aí nós corta, ligado? Mano, olha que céu bonito, mano. Velho, tem quatro pipas no alto. Tá uma pertinho da outra, nós tá soltando nossa equipe aqui. Aqui é o time da rua de cima, tá ligado, né? E contra os meninos do condomínio, na casa do lado. Mano, olha esse retão, mano. Explicando, olha aí. Calma, Julinho, calma que aqui eu tenho controle. Na moral, fazia tanto tempo que eu não estava assim, rapaziada. Verdade, mano. Nossa, mano, eu curto demais aí, na moral mesmo. Ele tá ali, mano, já ergueu a raia dele. E vamos ver se ele vai chamar no rela. Vai, Léo. Ergueu, viado, ergueu a raia. Vem, Gui. Nossa, a raia é rápida, né, mano? Vem, Gui, vai cortar na mão, o Gui quer cortar na mão. Tô sentindo a maldade, vem, Gui, pode vir na minha. Vou cortar, corta o Gui. Vai, todo mundo, corta o Gui. Mano. Ai, cortei. Cortei uma vermelhinha, cortei a rosinha, sem querer, quem que é? Cortei o James, mano, sem querer. Eu cortei o James, já. James, desculpa, mas tá na minha frente, já. Vem, Gui! Foge não, Gui! Caramba, mano, o Gui fugiu até o último segundo, mano. É show, Gui! Olha o James enrolando, viado. Coitado. Ô, Gui, vai cortar nos dedos, seu viado. Ai, caralho. Sai fora. Mano, o Gui tá lá na PQP, velho. Então vem, Gui. Tá longe, Gui. Vem pra cá, Julinho. Vem pra esse lado, Julinho. Vai. Ah, cortou o pariô. Cortou o pariô, primo! Eu vou buscar a sua pipa, primo. Não, pariô, não! Ah, mano, eu dei relo um pouquinho. Perdeu. Cortei o Gui também. Foi junto, Gui. Eu ganhei. Foi, Gui! Os dois se cortou? Só os dois. Oxi! Mano, foi junto, Gui. Ô, Gui, foi da hora, hein, mano? Foi. Mano, descarregou, mas sabe quando descarrega e tá sem vento? Você fica assim, mano, você fica mandando lata. Eu tava sem vento. Mano, você mandou, você fica mandando da lata. Você pega da lata e vai assim, ó. O Julinho. Na hora que você vai soltar, você vai assim. Não, tá bom. Vai. Descarrega. Vai. Tá ligado? Mano, vamos erguer mais uma, Gui? Eu tenho! Solta aí, caralho! Vamos erguer mais uma. É o que tá puxando, aliado. Bate nele!
Aí, ó, isso aí que, mano, que isso aí quer soltar pipa. Ou os outros puxar a linha, aí você ir lá na rua de baixo, dar um pau na pessoa. Solta, viado! Olha aqui, mano, cortou. Cortou legítimo. Cortou... Mano, o Gui é muito safado, viado. Ele tá na sem... roca. Eu ele tá na roca, linha. Viado. Que é isso? Ele tá, mano, ele tá com... só cerol na mão, só cerol. É porque eu tava sem e a gente tava, ó, tá sem pipa. A gente não tava com cerol daí até você. Ó, ó, vem cá. Não, olha o tanto de linha branca que meu primo tava e olha o tanto de cerol que o Gui tá. Só pra você entender, Coronado. Mas foi cerol, ó. Ó, o tanto. Mano, ó a linha branca e olha o cerol. Olha o cerol. Mas foi com cerol. Desumilde. O Gui é um miserável, viado. Tá soltando só com chilé, velho. Bom, rapaziada, tô com uma rosinha aqui, acabei de preparar. Mano, vamos erguer ela. Bem facinho, nem rolei a lata do chão, então provavelmente vai enroscar a linha. Aí, mano, já tá no alto aqui a rosinha. Rapaz, dois palitinhos, você ergue, hein? É, mano. Você é ninja mesmo. Sai da minha linha, Coronado! Ai! Nossa, viado, mas também a gente deixa a linha, eu puxei. Sai da minha linha, Coronado! Tá maluco, vou levar um relo por sua culpa. Tira esse chinelo. Sai, meu chinelo. Nossa, viado. Vem, Julinho. Pode vir, Julinho. Pode vir, Julinho. A linha tá tudo embolada. Oi? Tá, vou cair no céu então, Julinho. Toma. Vem, Julinho. Pode vir. Vem, vem de boa. Mano, eu só tô com um pouquinho de cerol aqui. Ele cortou tudo meu cerol. Colocar mais. Vai, viado, descarrega nele. Ui. Escapei. Ah, não, foge não. Fugi. Agora eu vou cair por cima e vai tomar. Ele sumiu? Ah, não, ali. Mano, vou cortar o Julinho no jeito. Vou cortar o Julinho no jeito. E aí, isso aqui que é o que eu tô falando. Isso aqui que é pipeiro de verdade, irmão. Afundar a pipa na casa dos outros e voltar. Vai, Julinho. Manda a busca, meu parceiro. Vem, pode não. Busca, Léo. Meu parceiro. Vai correr atrás da sua pipa que você ganha mais, meu lindo. Foi igual cocô. Mano, eu tava daqui até essa caixa d'água de cerol. Juro. Eu vou abaixar a pipa, vocês vão ver. Quem vai erguer mais? Que eu tô fazendo a rapa. Ó, mano, eu cortei três e perdi uma, mano. Rapaziada, Gabs acabou de subir. Bora, Gabs, já? Bora, então. Vem, meu parceiro. No dedo? No dedo? Você é no dedo mesmo? Gabriel, bonito. Vê a colinha. Vem, meu parceiro, vem. Foge não. Vai. Vem tranquilo. No dedo. Vai lá, descarrega. Toma. Nossa! Buscou ainda. Guardei! Fatiei! Trafiquei! Acabei com tudo! Você viu essa caixa? Mano do céu! Eu acabei com... Olha lá como tá indo embora. Mano, cê, ó, ficou até rabiola dentro da minha pipa, vi. Mano, você viu como que o pai é bravo, né? Essa bagulho. Ô, Léo, olha o estado do meu tênis, viado. Olha isso aqui. Tá ardendo tudo. Ah, imagina. Viado, isso aqui é picão, rapaz. Eu tô no estado agora. Tchau. Oxi. Vou desembolar aqui e eu vou cortar. Mano, quatro pra conta. Vai, pô. Aqui eu sou pipeiro raiz. Eu não sou pior condomínio igual vocês, não. Léozinho da Zona Norte. Pode chama. Mano, vou desembolar aqui. Já não vai erguer nossa rosinha de novo. Rapaziada, mano. Já fiz aqui, mano, desembolei, demorou pra caramba, minha linha embolou tudo, então eu peguei a roca. Agora eu tô sobrecarregado agora, cara. Tá porra, vou erguer. Ah, nossa, pensei que eu erguei no dedo do pino. Vem, rapaziada, pode cair, fi. Vem, gente. Eu nem gravo. Você vê minha lata indo embora, viado? Eu não consigo descarregar. Vai, de novo. Vem, primo, vem. Dá pra mais um pro pau. Já era.
radiolinha. Não cortou? Não, só peguei a radiolinha, só pra perder. Não, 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 não. Não fui, não puxar o. Deixa eu recolher o meu, tô sem. Olha, o meu tá no, na mão, fi. Então vai, vai lá na rua, primo. Porque senão fica um do lado do outro, não corta. É muito... Pera aí, ó. Tá na mão, olha lá, meu glicerol, velho. Ah, eu vou puxar um pouco. Vai, puxa aí. Vou enrolar, mano. Eu tô na mão. Vai que eu vou cortar, mano. Julinha, só bati. Ideia! Cortei o cabresto, mano. Nossa, foi lá em cima. Fala que foi sem serol. O bagulho ia ficar louco, tá ligado, cameraman? Que bagulho. Você sai de cima da minha linha. Tenho certeza, mano, que aquela hora que eu precisei descarregar, você pensou na minha linha. Calma, moço. Nossa, o Julinho ergueu uma área. Apelão. Vamos. Cortei no meio, a pipa do primo. Cortou, não. Mano, cortei a pipa no meio, rapaziada. Olha lá o que eu fiz, mano. Olha lá, minha. Nossa, bagaçou a pipa. Vem, Julinho. Que ação o rei do hell, irmão. Mano, cortei, bagaçou, cara. Mano, tem um órgão aqui atrás de nós, mano. Chama, vem. Pode mandar a busca, filho. Manda a busca. Mano, cortei o dedo, velho, puxando a linha. Primo, deu nem graça pra você, filho. Cortou minha pipa, mano, foi nem a... Olha aí, ó, cai na mão mesmo. Vem, James. Vem que eu vou cortar você, irmão. Ó, como que se pega. Vai. Vai perto agora, ele mandou linha, Vem, James, pode mandar a busca, meu parceiro, vem. Vai. Só quem? Nossa, você tá de minha dupla, né? Como que eu tô de minha dupla, irmão? Já era. Você viu como os moleques choram, mano? O Julinho só... Mano, só descarreguei. Eu tava desembaraçando a minha linha. Nem vi eu cortando. Vem, James. Só falta você, mano, pra me acabar aqui. O Julinho correu atrás da pipa, mano. O Julinho correu atrás da pipa. Vem, James. Você não consegue picar essa pipa não, irmão? Nossa, o bagulho é bonito, né, mano? É massa. Vai, James! Pode vir! Solta aqui! Olha a linha dele caindo por cima da minha. Não puxa não, James! Não puxa não, você vai cortar na lata! Só ele! Não puxa não, vai cortar eu! Eu vou puxar aqui. Então arrebentei pra não puxar. Ah, buscou! Mano, olha aqui. É porque tava sem cabresto, tá ligado? Ela vai planeando. Olha lá, Léo. Sumiu a pipa. Sumiu mesmo, mano. Nossa, foi igual cocô. Vai. Mais uma, ô, Julinha. Eu vou cortar você só mais uma vez. Mano, eu tô invicto do bagulho, mano. Nem quando eu... Ai, caiu. Mano, nem quando eu perdi a minha, eu cortei o Gui. Sou bom, né, primo? Eu falo, mano, que era bom, mano. Eu gostava dessa porra, cara. Aqui também. Português? Ah, aquela lá, verdade. Só eu cortei pipa aqui? Não, eu também. Ah, você? Eu você cortou uma? Ô, Julinho, você cortou? Quem? Ah, do Gabi. Ah, do Gabi mesmo? É. Mano, eu cortei 5 pipas, velho. Mas 5? Acho que foi 6, na real, contra a casa do James. É mesmo. Nossa, já era? Não deu nem tempo de eu gravar. Caralho, viado. Tá, porra. Levei! Eu fui na hora que eu fui... Mano, na hora que eu peguei na linha pra desbicar, tum, levei. Você tá ligado o que eu tô falando, mano? Às vezes você vai dar aquela desbicadinha, segura a linha e aí, infelizmente, você perde o relo. Mano, se você gostou desse vídeo, desse relo, mano, deixe muito seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito. E se você quer mais vídeos como esse, mano, comenta aqui embaixo, que todo mundo aqui em casa gosta de soltar pipa. E, velho, é muito raiz, velho. A gente, graças a Deus, tá numa casa nervosa pra soltar pipa, mas antes a gente soltava no meio da rua mesmo. E que se lasque. Um dia eu vou gravar um vídeo pra vocês assim. Eu vou chegar num bairro, na época de pipa mesmo. E vou soltar pipa com a rapaziada, tá ligado? Só tem que achar um lugar da hora em Londrina. Nossa, assim, um que é lotado. É tipo um campo assim, ó. Lotado de gente. Lotado. Eu quero nesse lugar, mano. Vou te levar lá. Esses moleques aqui, ó. Criar tudo em condomínio muito fácil. Ah, você buscou essa pipa 5 vezes, Julinho? Ah, essa aqui foi uma só. Mano, foi da hora, velho. Rapaziada, vou deixar o vídeo aqui. Se você gostou, deixa o like. Valeu, falou. Fui.